vamos ver agora no Grind. Se manda alguma coisa. Caralho, tá bom. Não. We'll be right back.
Chegou no mais chato, né? Aleluia!
bien. Meu, eu não consigo acertar ele. Socorro. Socorro, eu não consigo alcançar ele. Olha aí, ai, vi. Não alcanço ele, socorro, chama Samu. Peguei. Volta aqui. Ai não. Sai, sai, jubileu. Viado, volta aqui. Pega. Pega. Ah, qual é? Era pra ter pegado. Que? Tô 2 minutos aqui correndo atrás de um castor da Grécia. Pega. Não, ah, começar, não acredito. Sai, jubileu! Pega! Pega! Ah, mentira! Que? Que? Volta aqui! Sai, jubileu! Não! Sai, jubileu! Minha mão já tá doendo horrores. Meu! Ah, qual é que não pega isso? Ah, tô na Disney, né? Caralho, eu não acertei ele uma fodendo vez dessa vez. Meu
Deus, como eu odeio a minha vida! Filha da puta! Sai, Jubileu! Viado! Sai, Jubileu! Sai!
4, 3, 2, 1. Meu Deus! Eu espero que seja menos de 40 minutos isso. Essa fase. Tem que ir devagar nela. Socorro, vontade de morrer. Qual é? Ah, baixo foca no avião de rola. Game over ou não? Não. Não vai cair não.
Nossa, eu vou quebrar minha cabeça no teclado.
Cool Vibrations. Caralho, são 7? Cool Vibrations. Vamos lá. Eu já chego com o negócio tá bom.